Vamos falar um pouquinho da iluminação. Diferente dos ventiladores de mercado, a gente estava buscando um desenho que todo o formato dele fosse integrado, ou seja, um desenho suave, moderno e elegante. Então, os ventiladores do mercado ele tem aquele troço, né, aquele negócio pendurado no meio, que é onde fica a lâmpada. No nosso caso, a gente desenvolveu uma luminária que fosse embutida no produto. Então você vê que o desenho das pás acompanha o desenho da luminária. Não fica aquele negócio discrepante ali no meio do ventilador, né? Então como é que a gente conseguiu fazer isso? A gente fez uma luminária embutida que utiliza lâmpadas halógenas, né? São duas lâmpadas como essa aqui, base G9, de 60 watts cada uma, ou seja, no total de 120 watts. E elas estão embutidas dentro do ventilador utilizando um refletor como esse aqui, né? Um refletor de inox. Por que inox? Inox por causa desse brilho que ele tem. Então o inox faz com que eu aproveite toda a iluminação das lâmpadas. Então a lâmpada vai estar aqui, né? Se eu não tivesse uma superfície com brilho, toda a iluminação que está indo para trás era perdida. Então aqui eu tenho os raios da luz que estão saindo para frente, e eu tenho também toda a iluminação que ia ser perdida para trás, porque todo esse desenho do refletor é como um refletor de luz de automóvel, né? Ele tem essa parte metalizada para jogar toda a iluminação para frente. E mais ainda, com esse desenho de refletor, para que a iluminação seja o máximo aproveitada dentro de um ambiente. Uma lâmpada halógena de 60 watts ela tem a mesma intensidade luminosa do que uma incandescente de 60 watts, por exemplo. A diferença é que ela é muito mais compacta e tem uma vida útil muito maior, né? Só que para não comprometer essa vida útil, é importante que a instalação dela seja feita utilizando algum plástico ou algum pano para que não seja tocada diretamente com os dedos no bulbo da lâmpada, porque isso pode reduzir a vida útil. Então é um cuidado que tem que ter na hora de instalação, mas que vai garantir uma longa vida útil para a lâmpada. E é importante dizer que não é porque é halógena que tem um consumo de energia maior. O que manda no consumo de energia é a potência, ou seja, se ela tem 60 watts, uma lâmpada de incandescente de 60 watts ou qualquer outra lâmpada de 60 watts vai ter o mesmo consumo de energia do que essa lâmpada aqui. Bom, agora vamos falar da instalação. Para quem já teve a oportunidade de instalar um ventilador de teto que não seja gelatina, agora vai ficar surpreso. Por quê? Todos os subconjuntos vêm montados da fábrica, montados e testados. E a embalagem do ventilador garante que os componentes chegam em perfeito estado na casa do consumidor. Então aqui eu tenho lugar para colocar tudo. As lâmpadas, controle remoto, o módulo, suporte de parede, o motor e o conjunto da luminária vem todo protegido, as pás, a carenagem. Então com isso a instalação se torna muito simples, porque eu não tenho que fazer nenhuma ligação elétrica, eu não tenho que emendar fio. A ligação elétrica com os terminais da lâmpada e com o motor já estão feitas. Eu não tenho que montar conector, eu não tenho que apertar parafusos aqui, está tudo pronto. Diferente da concorrência, onde você tem que montar tudo. Isso parece um brinquedinho de criança, onde você tem que ficar montando um monte de parafuso, emendando fio, etc. Além de tudo, a própria embalagem, a tampa da embalagem, serve de apoio para montar as pás. Então eu apoio aqui o conjunto do motor. E utilizo esse produto, a forma que ele está, para já montar as pás. Então, além da facilidade de montagem do produto, eu chamo montagem essa parte que vai fazer no chão, antes de colocar no teto. A instalação no teto é então mais fácil ainda. Isso aqui é para qualquer eletricista não botar defeito. Eu tenho aqui a facilidade de colocar essa haste, de pendurar o ventilador. Tá? Aqui ela está desmontada só para facilitar a demonstração. Eu tenho a facilidade de colocar isso aqui em teto inclinado. Eu tenho aqui o suporte de teto. Então eu vou prender ele no teto, vou encaixar a minha haste, tem um pino que trava, né? Travou no pino, isso aqui ele tem uma liberdade para trabalhar em tetos inclinados. Então meu teto está reto, está assim, se está inclinado, a haste ela se acomoda, né, para permitir que o ventilador seja instalado em tetos inclinados. E a instalação elétrica é muito simples, é simples como instalar uma luminária. Com apenas 2 fios você faz toda a ligação do ventilador. Então eu tenho lá os 2 fios que estavam alimentando a lâmpada, eu vou colocar nesses 2 fios do módulo. Tanto faz 127 ou 220, é lógico que o ventilador tem um para cada tensão, então a voltagem está escrito aqui, 127 por exemplo. Então eu vou ligar isso aqui num ponto 127, não tem polaridade, neutrofase, eu ligo nos 2 fios que estão lá, e todo o restante é ligado através desse conector. Eu tenho um conector que depois que eu montar o ventilador eu faço o encaixe e ele está ligado. Não precisa cortar nenhum fio,
não precisa tirar nenhum fio do conector, tá pronto. E além deles, ainda tem um fio da antena. Esse fio ele vem com uma capa, que é justamente para não ser ligado em lugar nenhum. Ele vai ser alojado lá em cima para receber o sinal do controle remoto. Não precisa ligar em lugar nenhum. Então, gente, é simples como instalar uma luminária. Depois do produto pronto, foi feito um estudo de ambientação com arquitetos e designers para que fosse definida a melhor paleta de cores para estar disponível na nossa linha do AirControl. Então, a gente tem 8 cores disponíveis. A gente tem 3 cores sólidas, que é o White, o Black e o Almond. A gente tem 4 cores transparentes com pintura metálica, que é o Purple, o Green, o Blue e o Silver. E a gente ainda tem o Glass, que é um ventilador onde a pá é inteirinha transparente. Bom, além de tecnologia, design e sofisticação, o ventilador de teto latina tem um baixíssimo consumo de energia. A gente tem aqui um selo do Inmetro que diz qual é a classificação energética do produto para as 3 velocidades. Então, o ventilador de teto AirControl, ele tem A, classificação A na velocidade máxima, classificação A na velocidade média e classificação A na velocidade mínima. O que isso quer dizer? Quer dizer que ele tem um baixíssimo consumo de energia em qualquer velocidade que ele estiver trabalhando. Além disso, a gente recebeu o prêmio Procel. Esse Procel é um programa nacional que premia produtos que contribuem para a conservação de energia elétrica. Então, se todo produto que tem esse selo, quer dizer que é um produto que tem um baixo consumo de energia. E isso associado a um alto desempenho. Além de consumir pouca energia, ele tem alta vazão de ar. Todos esses dados estão disponíveis no site do Inmetro, onde vocês vão poder comprovar que o ventilador da Latina realmente tem uma altíssima vazão de ar e um baixíssimo consumo de energia. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. É um produto com muita tecnologia, design, qualidade, é um produto com assinatura Latina e qualquer dúvida entre em contato conosco.